E aí, galera? E aí, pessoal? Hoje a gente vai fazer a tag da Bienal do Livro, que saiu no canal do Vitor, do Estante de Prata. É uma tag curtinha que vai mostrar... um pouco sobre o que a gente comprou lá na Bienal. É isso aí. Bom, o livro tem uma colinha básica. Inclusive, eu, como eu não estou no meu ambiente natural, eu não tenho os livros, meus livros aqui, mas aí vai aparecer no rosto dessa pessoa aqui do lado. Livro mais barato que você comprou na Bienal. Os meus livros, na verdade, como acredito que muita gente, foi na Intrínseca, né? Tem umas promoções maravilhosas. R$5,00, R$9,00. Melhor estande. Alfred Hitchcock, Os Bastidores de Psicose, de Stephen Rebello. E Na Ilha, de Tracy Garmes. Os meus mais baratos foram Sal, de Letícia Wiechowski. Filme Noturno, de Marisha Pessl, Caçadora de Tempestades, que eu não comprei, porém ganhei no encontro de booktubers, então acabou se tornando o livro mais barato. E todos os livros que a gente comentou, um foi tipo 9 ou 5, a gente não lembra mais os preços, mas enfim. O livro mais caro, A Lua de Mel, de Sofia Kinsella, maravilhosa. Sol e Tormenta, de Leigh Bardugo, inclusive ela tava lá e eu comprei pra ela autografar, só que eu não consegui autógrafo. E A Desconstrução de Maradéia, de Michelle Hodgkin. Os meus livros mais caros foram Cordilheira, de Daniel Galera, e Os Maias, versão capa dura, fantástico, da Zaha, melhor editora. Último livro comprado. Depois de andar muito, a gente tava passando pelo stand da Editorial Record e comprou, tipo, vários livros. O Segredo de Emma Corrigan, A Procura de Audrey, e o último, na mesma compra, foi A Desconstrução de Maradéia. A Vingança de Maradaia, o terceiro livro da série Trono de Vidro, que todo mundo tá falando. E A Lua de Mel, de Sofia Kinsella. Qual livro desejado não comprado na Bienal? Na verdade, eu vou citar três, porque a lista é muito grande. Dois foram indicações de Tati Leite, do Cabine, que são Corpos de Elite, A Menina Sem Qualidades, Sociedade Secreta, indicação... de Pan. Vida Injusta. Os meus livros desejados não comprados foram Planeta dos Macacos, Suicidas, Um Lugar Chamado Liberdade, Mãos de Cavalo, Star Wars, Toda a Luz que Não Podemos Ver, Cemitério de Dragões, Espadachim de Carvão. É um livro indicado para se ler na Bienal, tipo, nas filas, assim. Então a gente chegou num consenso, o discurso Faça Boa Arte. A sua última pergunta é sobre o melhor stand. Essa pergunta, ela é bem relativa, não é mesmo? Sim, inclusive ela devia ser definida em várias categorias de melhor stand, porque tem vários melhores stands em várias coisas. Em termos de preço, lógico que sem o melhor comparação. Stand Intrínseca. O ambiente da Intrínseca foi criado com iluminação, o espaço também era muito legal de se andar. Acolhedor e espaçoso ao mesmo tempo, pra você caminhar e não ficar esbarrando nos livros. É. Novo conceito, a decoração tava massa. Tem o stand da Leia, que tem os jogos, tem o trono. A Leia também tava massa, mas acho que esses dois. A da Valentina também tava legal. Valentina tava bem legal. Ah, o pessoal. Todos estavam legais, né? Momentos. Bom, então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, ó, já sabe, dê um joinha aqui embaixo. Inscreva no canal, sigam a gente nas redes sociais: Instagram, Twitter, Facebook. Tem tudo. E fiquem ligados que a gente se vê por aí.